Olá, seja bem-vindo a mais uma receita dos filhos do chefe. Hoje iremos aprender a fazer um creme de maionese caseira com ervas. Esse creme de maionese eu aprendi com meu pai, eu tinha mais ou menos 10 anos de idade e de lá para cá eu tenho feito na minha casa e também, é claro, em alguma festa com os amigos, passando no pão, numa torrada, enfim. O creme de maionese caseira nada mais é do que mais um molho, onde você pode utilizar em diversos pratos ou em diversas receitas, sem problema algum. Mas eu quero te dar uma dica. Quando nós já estiver com todos os ingredientes dentro do liquidificador e ele estiver batendo, ao adicionar o óleo, né, vai ser um fio de óleo, vai abrir um buraco, que é natural pela rotatividade ou rotação do motor. Então essa dica é, quando você vai jogando, adicionando o óleo, você vai colocando o óleo, ele vai fechando. E ao fechar, ele vai ficar já com uma boa textura e você para, mexe com a colher, você vai ver logo no vídeo, você mexe com a colher e depois você liga novamente o motor e você adiciona mais óleo. Adiciona mais óleo e também você mexe até ficar o ponto, a textura que você quer que fique o seu creme de maionese, ok? Então eu te passei a dica e agora vamos, né, vamos logo para fazer essa receita maravilhosa. Vou adicionar 2 ovos, ok? Também vou adicionar cebolinha, salsinha, manjericão, orégano, um dente de alho, 2 pitadas de sal, pimenta do reino, a gosto, claro, né? A gosto. E também nós vamos adicionar 3 colheres de sopa de vinagre, que é aproximadamente 45 ml de vinagre. Olha a textura. Olha como ficou lindo o nosso creme de maionese. O nosso creme de maionese ficou pronto. Olha que lindo que ele ficou, né? E é claro, você pode utilizá-lo numa torrada, você pode também colocar em uma salada ou em algum prato, né? Alguma receita que você queira adicionar. Mas é isso. Hoje nos Filhos do Chefe nós aprendemos a fazer um creme de maionese caseira com ervas. Que Deus abençoe sua vida. Em nome de Jesus.